Então vamos dar início. Hoje é 9 de fevereiro de 2022. Estamos reunidos para a realização do terceiro ciclo de palestras, formação continuada docentes, continuada docentes CUTIL 2022. Hoje é com grande satisfação que o Colégio Técnico de Limeira da Unicamp recebe a todos para o terceiro ciclo de palestras. Sejam todos bem-vindos. A formação docente representa um importante papel estratégico do CUTIL na melhoria da qualidade do ensino. Para nós, investir na formação dos docentes significa investir no colégio, nos alunos e no futuro. Além de discutir temas importantes, como o que será discutido logo mais, gênero, sexualidade e consciência às diferenças, os ciclos de palestras organizados pelo colégio têm o objetivo de provocar em toda a equipe pedagógica do colégio reflexões sobre a nova proposta pedagógica dos nossos cursos, implementada no ano passado, e contribuir para a melhoria de nossas práticas educacionais, ampliando a consciência para o nosso papel social dentro e fora da sala de aula. Agradecemos e registramos a presença de toda a equipe gestora do CUTIL, diretores, coordenadores, professores e funcionários. Para este ano, convidamos profissionais de destaque para ministrarem as palestras do terceiro ciclo de palestras Formação Continuada dos Docentes, CUTIL 2022, que terá a seguinte programação. Hoje, palestra Gênero, Sexualidade e Consciência às Diferenças, com a professora doutora Ana Maria Fonseca de Almeida. No dia 7 de março, a palestra Como Enfrentar os Desafios do Retorno às Atividades Presenciais Pós-Pandemia, com a professora doutora Andréa Cristina Bombonatti Lopes. Dia 17 de março, a palestra Importância da curricularização da pesquisa e da extensão no ensino médio e técnico, com a professora doutora Milena Pavan Serafim. Dia 5 de abril, a palestra Inovação e Empreendedorismo no Ensino Médio e Técnico e o Impacto no Desenvolvimento Socioeconômico da Região, com o professor PhD Newton Cesário Frates. E dia 27 de abril, as palestras Projeto Integrador, Envolvimento das Disciplinas Técnicas da ETEC, Escola Técnica de Hortolândia, com a professora Priscila Batista Martins, e uma experiência de integração entre as disciplinas técnicas no curso de Informática do CUTIL, com a professora Priscila Kelly de Lima Pinto Frisarim. Agora eu peço à Suzy que apresente a palestrante da noite de hoje, professora Ana. Boa noite a todos e a todas. Eu queria agradecer imensamente, Ana, eu aceite o nosso convite e você estar hoje conosco no nosso colégio. E agradecer também por todo o apoio e por toda a consulta, né, que eu solicitei e você gentilmente nos atendeu, porque é um assunto delicado, é um assunto que merece todo o nosso carinho e respeito. Para essa primeira palestra, então, do ano de 2022, nós vamos ter, então, a questão de gênero, sexualidade e consciência às diferenças. Convidamos a professora doutora Ana Maria Fonseca de Almeida, professora titular da Faculdade de Educação da Unicamp. Suas pesquisas examinam a contribuição da escola para a produção e reprodução das desigualdades, líder de pesquisa sobre educação, instituições, desigualdades, focos. Coordenadora adjunta de Ciências Humanas e Sociais da FAPESP, diretora adjunta da Conveste, com co-coordenadora da Comissão de Gênero e Sexualidade da Diretoria de Direitos Humanos da Unicamp, fez graduação em Pedagogia na UFMG, DEA em Sociologia,
Eu peço licença para falar a tradução, na Escola de Estudos Avançados em Ciências Sociais. Mestrado e doutorado em Educação na Unicamp, foi pesquisadora visitante na Escola de Estudos Avançados em Ciências Sociais, em Paris, onde também foi professora visitante convidada em 2006. Foi acadêmico visitante na Stanford Center para Estudos Latino-Americanos em 2011-2012. E professora visitante na maestria em Ciências Sociais da Flaxo, em 2013. Ana, seja bem-vinda e sinta muita vontade na nossa casa, porque acredito muito que você tem assim nos ensinar e a contribuir muito com a gente. Obrigada, viu, Ana? Imagina, obrigada, obrigada por essa apresentação toda chique, né? Cheio de títulos e nomes. Gente, eu realmente, como eu disse no começo, agradeço muito a oportunidade que vocês estão nos dando, né, para conversar sobre essas questões com vocês. É um prazer a gente interagir e tentar construir juntas e juntos um entendimento, né, a respeito de uma questão que é tão crucial e que tem, vamos dizer assim, tem mobilizado, né, bastante a atenção das nossas jovens, dos nossos jovens, e mobilizado bastante a atenção também da sociedade mais ampla, né? As questões de gênero, né, como a gente ouve dizer, se tornaram, vocês viram aí nos últimos anos, um objeto de debate muito forte, um debate que é também, vamos dizer assim, que tem um conteúdo de confronto, né? Tem um contencioso importante. Algumas pessoas, alguns grupos se sentem muito ameaçados por essa discussão, sentem como se o mundo, né, tivesse desmoronando e o piso, o solo no qual elas se encontram, estivesse sumindo sob os pés, né? Então, é um tema sensível, né, como vocês disseram, é um tema que ainda é cercado de muito tabu, de vamos dizer assim, muita incerteza, né? Muito, também a conversa evoluiu em alguns meios e a gente às vezes se vê sufocado aí por uma, até pela nomenclatura, né? A nossa colega Regina Facchini, que é co-coordenadora dessa Comissão de Gênero e Sexualidade na Unicamp, ela escreveu a tese dela, alguns anos atrás, com o título de Sopa de Letrinhas, né? E esse título, e ela estava mostrando, a tese trata, né, de todo o processo pelo qual hoje essa sopa de letrinhas, esse conjunto de letrinhas que a gente volta e meia encontra, tanto na imprensa, quanto na conversa com as pessoas, com as estudantes, os estudantes jovens, às vezes nas políticas, né, no texto das políticas, das normas, né, essa LGBTQIA+, que é o jeito como a gente fala hoje. E ela, nessa tese, ela vai mostrando o processo pelo qual, né, foi sendo trazido, né, a nossa visão, a nossa percepção, a existência desses grupos, né? E como que isso se relaciona à nossa discussão sobre gênero, como que isso se relaciona àquele mundo binário, né, no qual muitos de nós e muitas de nós crescemos e fomos educadas, né, naquele mundo em que existia apenas o homem e a mulher, o masculino e o feminino. Então, essas mudanças todas, elas, justamente porque se tratam, tem relação com esse aspecto tão íntimo, né, que a gente sempre foi tratado como na esfera do doméstico, né, na esfera do privado, como que às vezes isso, então, essa discussão, ela afeta as nossas sensibilidades, ela às vezes nos desafia, né? Então, eu acho que é uma... parabenizo, né, o grupo e a comunidade do Cotid por assim, se dispor a conversar sobre isso em grupo, né? Não é qualquer comunidade que se dispõe, e não é uma conversa que é simples, né?
E o objetivo meu aqui hoje é principalmente ver se a gente consegue interagir, sabe? Mais do que uma palestra, né? Que seria o caso de eu ficar aqui nessa posição e apresentando alguns dados e informações e tal. O que eu gostaria é que a gente pudesse criar aqui uma oportunidade de troca em que as questões, né, que podem ter surgido para vocês ao longo de toda a experiência que vocês vêm aí acumulando nesses últimos anos, elas possam ser tratadas, né, apresentadas, etc. Então, eu pensei em começar fazendo uma contextualização muito breve, né, do que se, por que que a gente, no fundo, tentando responder essa pergunta, por que que isso virou uma questão, né? Por que que a gente discute isso hoje? Por que que a gente discute isso no ambiente escolar, no ambiente universitário e mesmo, né, no ambiente acadêmico de pesquisa e tal? E depois falar para vocês apresentar na verdade, um quadrinho, né, que eu vou compartilhar aqui a tela, em que eu vou falar um pouco do que a gente compreende hoje a respeito de três questões, né, ou de três aspectos da nossa existência, que é um deles, o primeiro deles, né, é o sexo biológico, aquele com qual a gente nasce, depois aquela segunda dimensão, que é a nossa identidade de gênero, e terceiro lugar, essa ideia da orientação sexual. Então, isso aí vai me permitir falar um pouco desse vocabulário, né, que é um vocabulário com o qual nem todo mundo, nós, né, não nascemos com isso, não, muitos de nós aqui, dependendo da idade, né, não fomos socializados em espaços em que essas coisas não estavam em discussão. Então, isso vai me permitir apresentar para vocês esses nomes, essas palavras, e depois disso, acho que a gente abre a conversa aqui para encarar algumas das questões que vocês muito gentilmente enviaram antes, né, que me permitiram pensar um pouco sobre a maneira como a gente poderia encaminhar essa conversa, tá bom? Então, mais do que diferente de uma palestra, né, eu pensei em fazer essa conversa vamos dizer, nessa intenção, né, de entabular uma conversa, né, e construir um solo comum, conceitual, para a gente poder conversar. Bom, então, acho que o primeiro ponto é a gente entender, assim, de onde vem, por que que vem, quais são as dinâmicas, os processos sociais que fazem com que as ditas questões de gênero, né, tenham se tornado tão visíveis na nossa sociedade, e na sociedade mais ampla, né, porque vocês veem que isso basta a gente acompanhar aí qualquer grande jornal, a gente vê que essa é uma discussão forte em outros países, né, em outras regiões do mundo, inclusive regiões assim consideradas, mesmo aquelas, né, consideradas onde os costumes, né, são considerados muito avançados, ou também naquelas regiões onde os costumes são considerados tradicionais, né, é uma discussão que hoje ela está colocada para o planeta, né, onde assim, para as diferentes sociedades no planeta. E essa tem uma maneira bastante simples, né? A gente fala que nem sempre tudo que é simples vamos dizer, faz justiça, né, à complexidade das questões, mas para uma entrada, né, na questão, eu acho que há uma maneira razoavelmente simples da gente pensar, tentar explicar isso aí, que eu acho que basicamente associar isso a dois desenvolvimentos, ou dois fenômenos do século XX. O primeiro deles é o avanço da escolarização feminina. Acho que talvez a gente já tenha até falado disso numa outra oportunidade aqui, mas o avanço da escolarização feminina é uma das revoluções do século XX, né? Eu não vou aqui chatear vocês com dados, etc., mas vocês vivenciaram isso na vida de vocês, né? Vocês perceberam isso acontecer. A liberação, né? À medida que as sociedades foram aceitando a escolarização das mulheres, foram aceitando as mulheres na escola, isso foi todo um rastilho de pólvora. As mulheres e a escola foi uma mistura que funcionou muito bem. Então, é um fenômeno global, essa expansão da escolarização feminina, né? E isso mudou completamente a cara das escolas, a dinâmica escolar, a dinâmica das relações na escola, inclusive.
Porque vocês sabem que a escola, ela não oferece apenas uma formação, né? Ela oferece uma formação, mas ela também, vamos dizer, ela concede ou ela autoriza a construção de uma perspectiva de futuro e de uma ambição, né? Então, quando a vocês, né, e acho que para vocês isso deve ser bastante visível, quando vocês colocam na mão, né, de uma menina a possibilidade dela, um diploma que diz a ela, você pode, você tem o direito, você tem condições de pleitear uma entrada no mercado de trabalho nesse lugar, você sabe que, o que vocês estão dizendo? Que ela tem a competência, mas que ela tem também a possibilidade de fazer isso, que está aberto para ela, como um projeto de futuro, né? Então, o avanço da escolarização, ele também significou, né, para esse grupo, que são as mulheres, que sempre que tem vamos dizer, está submetido a uma certa expectativa, né, da sociedade mais ampla, de ser o esteio da família, de cuidar dos filhos, de garantir que a casa fique um ambiente agradável, um ambiente saudável, etc., né? A partir, né, esse avanço da escolarização, ele apresenta uma outra oportunidade, né? Uma oportunidade a mais, uma outra possibilidade de futuro, que é a inserção no mercado de trabalho, uma inserção qualificada no mercado de trabalho, né? Então, isso, vamos dizer assim, tem um efeito na escola básica e vai, né, ter um efeito grande naqueles espaços, né, de formação profissional, seja na escola básica, seja no ensino superior. E, é claro, isso vai ter efeito sobre o mercado de trabalho também, né? Então, vocês terem uma ideia, ficar com um dado assim, foi em meados dos anos 2000, mas por volta de 2004, 2006, eu não estou me lembrando muito bem, o número de mulheres matriculadas em curso de medicina e obtendo diploma de medicina ultrapassou o de homens, né? Olha só, já tem bastante tempo. E era uma área especialmente difícil para as mulheres entrarem no começo do século XX, né? Isso, então, aconteceu em todas as áreas, né? Algumas áreas são menos permeáveis às mulheres, as áreas de exatas, as áreas tecnológicas, né? Algumas áreas, inclusive, reverteram a curva, como a área de ciência da computação, começou como uma área muito feminina e depois virou uma área mais masculina. Algumas áreas eram muito masculinas, como a área de ser professor da escola secundária, né? E se tornaram, ao longo do século XX, muito femininas. Uma área que se tornou muito feminina. Bem, então, nós temos a chegada dessas mulheres, né, dessas moças, que chegam na escola, e como eu falei, a combinação, né, o feminino e a escola foi uma combinação muito bem sucedida. Quer dizer que, ao longo do século XX, as mulheres foram apresentando um desempenho escolar cada vez melhor, cada vez maior, sabe? E o que fez com que elas pudessem entrar nessas áreas ainda bastante fechadas, nessas áreas onde a competição era muito alta. E elas chegam, né, não só muito preparadas, mas elas chegam também com a ambição que o bom desempenho escolar permite a elas desenvolver, né? Então, elas não se sentem, né, presas, elas desafiam essas ideias preconcebidas de que certa área não é para mulher, certo assunto não é para mulher, né? Então, nós temos dados muito interessantes hoje que mostram as mulheres se dando muito bem na escola, né? Na escola básica, nas linguagens, se dando muito bem na matemática também, nas exatas. Depois a gente pode conversar um pouquinho, porque os dados são muito interessantes, toda essa divisão, né, de que homem daria melhor para matemática, mulher funcionaria melhor para as literaturas e para as linguagens. Isso aí é uma visão que também caiu, principalmente nas últimas 2 décadas. E aí, o que que acontece, né? Essas instituições, tanto escolares quanto as instituições do mercado de trabalho, elas não estão preparadas, necessariamente, elas não estão necessariamente preparadas para acolher esse novo público, né? Esse novo público que chega preparado, que chega ambicioso, etc. Então, em vários espaços que as mulheres passam a adentrar, ainda persiste uma cultura que é uma cultura de desvalorização, né, da participação feminina, é uma cultura que
tem uma organização do trabalho que não valoriza ou que não dá espaço para que as pessoas possam ser, ao mesmo tempo, excelentes profissionais e, ao mesmo tempo, arcarem com as tarefas e as responsabilidades da maternidade e da paternidade, né? Porque à medida que as mulheres vão avançando vamos dizer assim, nessa progressão escolar e nessa entrada no mercado de trabalho, também vai mudando a noção de maternidade e paternidade, né? Então, algumas gerações atrás, os pais, eles nem encostavam no bebê recém-nascido, né? Os meninos não eram preparados, eles tinham até medo, né? Hoje em dia, né, Camila pode nos contar aí, que ela acabou de ter bebê, os pais, eles acham absolutamente necessário que eles participem dessa fase ainda muito inicial dos bebês. Então, eles também querem, né, um certo espaço, inclusive uma certa compreensão, né, do empregador, né, da organização para a qual eles trabalham, de que é preciso, né, se a gente vai fazer essa espécie, a gente vai garantir, se a gente quer colaborar para que essa espécie continue existindo no planeta, a gente tem que garantir, né, que os filhotes, né, sejam cuidados, porque na nossa espécie não tem jeito dos filhotes sobreviverem sozinhos. Então, isso é que era uma atribuição feminina, hoje em dia é cada vez mais visto como uma atribuição da mulher, do marido. Então, cria, né, essa situação e uma demanda para que as escolas, para que as organizações, né, o mundo corporativo, etc., se adapte e dê espaço para que esse pool de talentos masculino e feminino possa ter lugar. Então, esse é o primeiro fenômeno, eu me detive bastante sobre ele, porque é uma mudança demográfica muito importante e sem volta. Não tem jeito de ter volta, né? Hoje, para vocês terem uma ideia, a gente convive com o fenômeno do fracasso escolar ou das dificuldades escolares dos meninos, né? Que a escola e menino nunca tem um problema aí, uma questão que precisa ser resolvida, mas com relação às meninas é bem diferente, é outra história. Então, esse é o primeiro fenômeno, né? Esse é o primeiro processo muito importante, que tem impacto em várias, né, áreas da nossa vida, etc. O segundo processo, né, é o avanço da democracia e o avanço vamos dizer assim, o aprofundamento, né, da regra democrática, né, dos direitos. Então, aí nós temos, né, a construção de todo um vocabulário, uma gramática, né, que nos dá as armas, os instrumentos para que as pessoas possam lutar pelos seus direitos, pela sua e um dos direitos básicos é o direito à existência, né? E aí esse nessa é isso vamos dizer assim essa o aprofundamento, né, da experiência democrática, o aprofundamento do nosso apreço, né, pela ordem democrática, pelo império da lei, né, vai permitindo tanto que as mulheres, né, possam lutar judicialmente, inclusive, né, pela possibilidade de participar integralmente, né, da produção de riquezas, vamos dizer assim, que na qual a nossa sociedade está envolvida, mas é também o que vai dando margem para que outros grupos, né, se manifestem e possam lutar ou se contrapor, né, aos obstáculos que são colocados para que eles possam também, né, participar de toda essa atividade, né, de produção de riqueza na qual nós estamos coletivamente engajados. Então, nós vamos ver surgir, né, no Brasil é muito claro que isso acontece a partir da abertura política, né, nós vamos ver surgir os grupos, né, grupos que vão apresentar demandas em nome da sua diferença, da sua especificidade, tentando negociar, né, um espaço de trabalho, um espaço de ação, né, e de participação que seja adequado às suas ambições, aquilo que deseja, etc. E aí a nossa compreensão, né, do que é a diferença, ela vai se aprofundando. Então, as diferenças raciais, né, que no Brasil eram negadas absolutamente, as diferenças de gênero e sexuais também, por muita
em função de, né, vamos dizer, da obra, do trabalho, né, do esforço desses grupos para aparecer e para fazer visíveis as suas necessidades e as suas expectativas, eles vão aparecer. Então, são dois processos, né? Um é um processo, uma mudança demográfica, né? E a outra é uma mudança demográfica, que aparece como demográfica, porque é claro que tem vários outros aspectos políticos que estão envolvidos aí na expansão da escolarização feminina, mas o outro é um fenômeno especialmente político, né? Então, não foi fácil, né, para as pessoas que não se classificam, né, não se veem como, vamos dizer, encaixadas, né, vamos dizer assim, nas atribuições, né, de um lugar em termos de sexualidade, de gênero. Não foi fácil para elas poderem aparecer, ainda é muito difícil, né? Há muito preconceito, há muita tensão envolvida nisso, né? Assistimos ainda no Brasil, por exemplo, outro dia saiu uma reportagem na Folha, mostrando alguns dados que o Brasil é um dos países onde a população, onde tem mais assassinatos de pessoas trans, né? E isso, por que que, né, que causa esse desespero, assim? Por que que as pessoas ficam incomodadas? Por que que desperta essas reações de raiva, de rancor, né, de beligerância? Em parte, é porque o mundo que a gente conheceu, né, o mundo que as pessoas, muitas dessas pessoas foram criadas, era um mundo binário, né? E esse mundo binário, ele foi apresentado como sendo a ordem das coisas, e quando as pessoas se confrontam a outro tipo de organização do mundo, isso mexe com as pessoas, né? Mexe de uma maneira bastante forte, né? Desestrutura, às vezes, o que a pessoa tinha de compreensão do que era o certo e o errado, o bonito e o feio, né? O bom e o ruim. Então, porque é assim, né? É por meio dessas categorias que a gente organiza o mundo, e aí, se de repente, né, essa ordem, o que a gente considerava bom e bonito, de repente é apresentado de outra maneira, há onde é um choque cognitivo, né, que as pessoas, muita gente, tem dificuldade para encarar e para processar, etc. Então, a gente pensa, né, a função, né, o trabalho que a gente pode fazer como educadores e educadoras é principalmente, né, apresentar esse mundo para as pessoas, né, e apresentar não como outro mundo engessado. Essa, a verdade era aquela, agora essa é a verdade. Não, apresentar mesmo o mundo com as contradições que estão postas, né, como o resultado de uma luta, né, e principalmente, né, no nosso trabalho de fazer avançar a nossa democracia, tentar compreender que o avanço de um não significa o atraso do outro. Né? O avanço de certos grupos não significa que o mundo dos outros tenha que ruir, né? Que dá para a gente criar aqui um espaço de convivência que seja razoável para todo mundo. Então, é nesse espírito, né, que a gente tem trabalhado na Unicamp, com a política de equidade de gênero que a gente está construindo. A gente está construindo um plano de equidade de gênero para permitir à universidade monitorar, né, as ações, monitorar se, né, na nossa universidade tem, quais são os, esqueci, até generoso, mas quais são os obstáculos que estão sendo colocados aí para os diferentes grupos, onde que a gente pode atuar como instituição para garantir, né, que todos os talentos que a Unicamp reúne, tanto no segmento estudantil, quanto no segmento dos servidores, docentes e técnico-administrativos, possam, de fato, encontrar, né, um espaço produtivo, um espaço prolífico, onde as pessoas possam aplicar sua imaginação, sua energia, sua ambição para construir algo novo. Então, é nesse sentido, né, que as nossas políticas estão sendo organizadas, no sentido de construir um espaço de respeito, que é a base, né, de uma sociedade democrática. Bom, então, essa é a primeira parte, né, do que eu ia falar. Eu queria apresentar para vocês aqui rapidamente um quadrinho para mostrar como que a gente entende hoje essa questão, né, do sexo relacionado ao gênero, relacionado à orientação sexual.
Tá, então, um minutinho aqui, vou apresentar telas. Aí vocês me dizem se. Se está aparecendo aqui. Os bonequinhos aqui. Vocês estão enxergando? Vocês estão vendo o meu slide? Sim. Sim, estamos. Ana. Então, olha, então o que a gente vai ter em mente, né, é que a formulação, o vocabulário que a gente utiliza hoje, né, para entender essas questões, é um vocabulário que foi construído coletivamente, né, por nós, assim, talvez eu, você, né, ou terceira pessoa não estavam diretamente envolvidas nisso. Mas a gente, então, assim, é uma construção coletiva no sentido de que foi, sendo moldada pela, vamos dizer, pela tentativa, né, de compreender, né, esses fenômenos, esses processos que, por uma, vamos dizer assim, por uma, mudança social associada à possibilidade de expressão dos direitos, né, dos diferentes grupos, pôde sendo formulada. Quer dizer, uma diferença que ela é formulada nos termos que ela é formulada hoje, porque foi sendo feito um esforço para nomear e compreender o que que significava, as especificidades dos diferentes grupos. Então, o que nos interessa aqui, basicamente, é entender essas dimensões, né, em que as questões, de gênero e sexualidade se apresentam, né? Então, eu vou começar aqui dessa parte da direita do slide, que é essa do sexo biológico, né? O que que é o sexo biológico? É a coisa mais, às vezes, fácil, né, da gente identificar e compreender. É o mundo binário, né? O sexo com que as pessoas nascem pode ser feminino, masculino, ou, em alguns casos, que não são comuns, são bastante raros, em que há uma situações de intersexualidade, né? Intersexualidade são, pessoas que nascem com, o sexo não definido. Né, que tem os dois sexos, às vezes tem os dois componentes fisicamente ou em termos dos hormônios, etc. Então, são questões físicas, né? Nós estamos falando aqui das dimensões mais físicas, da nossa existência. E por que que a gente fala hoje de intersexualidade? Não existia intersexualidade antes, né? Existia, existia, só que era o mundo binário. Imperava, imperou por um certo tempo, né, gente? Porque também, depois a gente não tem tempo aqui agora para falar, mas assim, em outras culturas, né, em várias culturas, a intersexualidade já tinha nome, né? Na antiguidade romana, né? Em vários outros lugares, em alguns povos indígenas, tanto da América Latina quanto da América, do Norte, na Austrália, em várias regiões do mundo, várias culturas tinha um nome para isso, tinha uma aceitação, tinha um lugar social para as pessoas que tinham essa característica física, que é ser intersexuais. Na nossa sociedade, sei lá, do século XIX, XVIII, XIX para cá, isso virou um tabu, né? Era ou homem ou mulher. Esse mundo binário nos sabe, assim, nos engoliu. E nós, então, tratamos, até o ponto que houve um certo esquecimento, né, disso que acontecia com certa naturalidade, que era visto com certa naturalidade em outros momentos, da história, da humanidade, mesmo nessa história, nessa história de matriz aqui, ocidental, a qual eu estou me referindo, né? Então, nós estamos falando, então, de um fenômeno que não é novo, não é um fenômeno que surgiu porque tem problema nos hormônios do frango que a gente come, não é um problema que, não é uma questão que surgiu porque é um problema, né, que surgiu por algum defeito aí da nossa civilização. Não, acontece na formação de, às vezes, né, a pessoa ser masculina e feminina ao mesmo tempo. Então, não, esse é o ponto. A essa formação, né, a essa formação biológica, cada sociedade atribui uma expectativa, né? Tem uma visão, né, do que que é ser homem, né? Do que que é o masculino, do que é o feminino e o que que significa ser homem, o que que significa ser mulher, né? Então aí nós temos, né, uma situação em que as pessoas, né, se enxergam, né? Elas podem, independente do seu sexo biológico, né? E aí tem toda uma discussão na literatura dizendo
que há fatores biológicos, inclusive, outros vamos dizer assim, processos complexos, que não estão completamente elucidados, que fazem com que algumas pessoas, independente do seu sexo biológico, elas se atribuam, né, se atribui identidade. Bom, as pessoas sempre se atribuem identidade de gênero, e essa identidade de gênero, às vezes, coincide com o seu sexo biológico, e às vezes não coincide. Né? Então, em parte, né, ela tem a ver com vamos dizer, com processos aí bastante complexos, né, da maneira como a pessoa se desenvolveu como pessoa, né, e que faz com que ela, às vezes, possa, né, ter uma discordância, né, uma discordância entre o sexo biológico e o sexo a partir do qual ela se pense. Né? Ou o gênero. Então, a gente vai chamar de gênero para diferenciar essa dimensão, que uma é a dimensão biológica e a outra é a dimensão socialmente construída, vamos dizer assim. Né? Então, o gênero como uma construção social, no sentido, basicamente, talvez falando de um jeito mais simples, assim, a nossa sociedade atribui ao feminino, né, uma série de características. Né? Agora, a gente sabe que na vida real, né? Então, atribui ao feminino uma série de características e atribui ao masculino uma série de características. A gente sabe que na vida real as coisas são mais, elas não são tão dicotomizadas, né? A gente fala, as mulheres são fracas, elas são frágeis. Olha, tem mulheres que são super fortes, não tem nada de frágeis. As mulheres são mais emotivas, olha, tem mulheres que não tem nada de emotivas e tem homens que são muito emotivos, né? Então a gente sabe que na vida real as coisas não são tão, né, opostas, então essa polarização ela não é tão, ela não existe na verdade. Mas, né, em termos o sistema de gênero, como ele é um sistema também que quer ordenar a nossa percepção, ele funciona, né, também por essa polarização serve a isso, né, de essa forma de ordenar, a garantir a concretude dessa forma de ordenar. Então, às vezes, né, a gente coincide o gênero que a pessoa ela se atribui, ela se enxerga, coincide com o seu sexo biológico, às vezes não coincide, né? Na maioria das vezes até coincide, mas tem alguns, né, alguns que não coincide. Bom, e aí em cima disso ainda tem a questão da orientação afetiva, da orientação sexual, que indica uma relação a que sexo, a que gênero você sem a sua sexualidade está orientada. Né? Então, aí tem a ver com a maneira como a pessoa se comporta, com a maneira como a pessoa se sente atraída, com a maneira como a pessoa se sente motivada, né, a estabelecer uma relação afetiva ou mesmo a estabelecer uma relação sexual com a pessoa, com a outra pessoa. Né? Então, nós temos essas três dimensões. E é nessas três dimensões, né, que toda aquela sopa de letrinhas atua. Né? Então, eu vou parar aqui de compartilhar e vou voltar para esse assunto, então, da sopa de letrinhas, tentando elucidar um pouco as questões, né, ou tratar um pouco das questões que vocês levantaram, né? Então, gente, em termos assim, vamos dizer, do que a gente entende, né, do que a gente compreende, né, hoje como sendo as possibilidades de vivência do gênero e da sexualidade, a gente tem, então, um universo, né, e às vezes a gente se impressiona um pouco, porque a gente acha que assim, que as coisas estão muito fluidas, muito isso, principalmente porque a gente convive com jovens. Né? Quem sente isso sabe, porque a gente vive com jovem. E jovem, né, quando a gente está na a juventude, é aquela fase da experimentação, da curiosidade, né, também da confrontação, né, do desafio, dos limites, dos desafios, das normas. Porque os jovens, né, eles estão se construindo, né, como membros dessa sociedade mais ampla. Em grande parte, esse processo de construção, ele passa, né, por esse teste, né, que as pessoas vão, os jovens vão tentando, e as jovens vão tentando cutucar, né, provocar os limites, que é uma forma de compreender. Né? Não é, o desafio do jovem é
é uma tentativa, né, de compreender melhor aquilo que está sendo apresentado para elas e para eles como sendo a realidade, né, aquilo que a gente chama, né, de realidade. Bom, então, sei lá, talvez a gente possa, vou conversar aqui um pouco rapidamente com vocês a respeito dessa questão dos nomes, né, porque talvez ajude a entender um pouco essa idade, né, de que essa questão que, né, nos perturba um pouquinho, né? Então, a gente fala o seguinte, né? Por exemplo, o que é o homossexual, o heterossexual e o bissexual? Então, essa direção, essa nomenclatura, né, ela diz respeito à orientação sexual, né? É a orientação. Ela diz respeito àquilo que a gente, aquela forma, né, de procurar, de estabelecer uma relação afetiva, aquele esquema, né, de atração que a gente sente com relação à outra pessoa, né? Quando a gente fala de cisgênero, a gente está falando a gente está falando das pessoas que têm uma orientação de gênero e sexualidade que se conforma, né, às normas da heteronormatividade, né, aquilo que é a normatividade da compreensão, né, que a sociedade mais ampla tem do que é o masculino, o feminino, etc. Então, esses nomes, né, a gente não tem, acho que, assim, que não é muita questão da gente se preocupar muito com eles, né? Inclusive porque eles vão mudando, né, à medida que vamos dizer assim, à medida que, é claro, que os movimentos sociais, que os grupos de interesse, né, eles vão também elaborando a sua própria identidade e a sua própria pauta, né, de busca por direitos. Então, os nomes, eles são, vamos dizer assim, uma forma da gente pensar num determinado momento do tempo. Bom, então aí, é isso que eu queria falar aqui nessa fase inicial. Acho que eu me alonguei até um bocado, né? Mas, assim, não sei, assim, o que que vocês gostariam? Eu estou aqui com uma lista de questões e eu posso retomá-las aqui e tentar um pouco elaborar uma resposta, ou pelo menos conversar um pouco. Ou então, sei lá, talvez a própria Suzy, para mudar um pouco a voz de quem está falando aqui. Não sei se a própria Suzy quer levantar as questões e a gente vai interagindo. O que vocês acham? Bom, Bom. se me permite um pouquinho, Suziano, bom, foi muito importante a gente ouvir, porque ouvir o assunto, ele sempre é um tabu para nós, né? Para nossa geração. Embora a gente está dentro de uma instituição de ensino, a gente sempre tem muita incerteza sobre o assunto. Então, esse resgate histórico, essa questão de agora do século XX, com a escolarização das mulheres e que mudou a sociedade. Você me fez até lembrar que eu sou aluno aqui do Cotil também, e eu estudei em 79, 80 e 81 aqui. Eu estudei no período noturno. Tinha uma menina à noite, né, toda. Hoje as mulheres aí, acho que são até a maioria aqui na escola. Então, de fato, em pouco tempo, as mulheres ocupam o seu espaço, e coisa que era muito difícil antigamente, né? Então, estudar à noite no período noturno já era difícil. Envolve todas essas questões sociais, sexual também. O que eu gostaria, assim, que a Suzy, você, Ana, falasse conosco sobre essas questões que foram encaminhadas até você, e de fato a gente gostaria de saber como que a universidade trata esse assunto, o que que nós, não o nosso conceito, o nosso pensamento, mas como que a gente, representando a universidade, a gente tem que se comportar com esse assunto, como que a gente tem que tratar esse assunto. Isso que Tá. eu julgo muito importante. Tá, Zé Alberto, esse é um ponto super importante, gente, porque com esse avanço, né, dos direitos, há hoje uma série de normas, né, que vão desde os tratados internacionais dos quais o Brasil é signatário e que
toda a estrutura jurídica do país está organizada para fazer respeitar, principalmente o Ministério Público, porque o Ministério Público, a partir da Constituição de 1988, ele é encarregado de zelar pelos direitos coletivos, né? E então a gente hoje a gente está, vamos dizer assim, vivendo num mundo em que isso não é o faroeste, entende? Não, não, o Zé Roberto falou muito bem, não é uma questão mais de foro íntimo, sabe? Porque nós podemos ser interpelados juridicamente pelas nossas ações, né? Há todo um marco legal muito sólido, vamos dizer assim, no, no, é, que enquadra, né, os casos de discriminação, né? E essa, vamos dizer, faz parte, né, da nossa contribuição para o aprofundamento da experiência democrática, a gente compreender esse marco legal, a gente compreender que a gente está enquadrado por ele, e principalmente quando a gente está, né, agindo numa relação com a universidade, a gente tem essas diretrizes colocadas, porque senão a universidade ela é interpelada, né? Ela é considerada como um elemento responsável por aquilo que acontece dentro no seu âmbito, né? Então, esse é um ponto importante, a gente compreender isso, né? Que não depende tanto mais, né, da nossa vontade, né? Tem coisas que estão colocadas aí, né, regras que estão colocadas, e a gente tem que responder, né, por elas, quando a gente se engaja, né, também nessas questões de gênero e sexualidade, né? Então, vamos lá. A gente ainda tem um tempinho. Você fala, Suzy, o que que você acha? Ah, eu falo. Eu vou pegar aqui algumas questões. Deixa eu localizar aqui. Peraí. Ana, uma questão que surgiu, né, durante esse levantamento na semana passada de assuntos, né, que ainda há uma necessidade de maior esclarecimento sobre nós. Tem sido como lidar com casos nos quais os estudantes, porque assim, nós somos uma escola técnica, a maioria de nossos alunos eles são menores de idade, né? E há a necessidade da regularização do nome social, até mesmo atendendo, né, à resolução 05/2020, que o pai, então, autorize a documentação do aluno com o nome social. Mas a gente ainda encontra casos de alunos, você fez, né, essa abordagem durante a sua fala, mas assim, como o adolescente nessa fase, ele é desafiadora, né, como você falou. Então, como lidar com casos quais o estudante, ele pede para ser chamado pelo nome social, mas ainda não tenha formalizado esse pedido de mudança no nome junto à família e à escola. Então, é uma situação bastante difícil, né, complicada, porque justamente a gente sabe, né, que às vezes é mais fácil para estudante ou para o estudante experimentar com essa nova identidade do fora da família, né, fora do espaço familiar. Ao mesmo tempo, né, a escola, principalmente pela lei, ela tem um compromisso com a família, né? Então, assim, eu creio que isso tem que ser pensado como um processo, sabe? Como algo assim que a gente tem que. É como se a gente tivesse. Imagina que você. Vou fazer uma comparação aqui que vocês podem achar completamente indevida, mas imagina que vocês sabem que tem uma família que está educando a filha para fazer medicina. Todos os esforços estão sendo colocados para ela fazer medicina, tem uma paixão pela medicina. Não, não é uma coisa absurda, você sabe que a gente volta e meia se depara com esses casos. A família obcecada quer que faça medicina. E a menina chega e fala: eu quero fazer letras. Eu gosto é de letras. Eu quero fazer letras. O que que você faz numa situação dessa, não é? A gente vai tentar ajudar essa menina a se encontrar,
não é? A dar um respaldo, a dar um apoio, sem atacar a família, sem desqualificar o desejo da família, sem desqualificar vamos dizer, a expectativa da família. Então, eu creio que é possível, né, construir um espaço de segurança na escola em que a criança não precisa se declarar totalmente. Fazer uma negociação. Olha, vamos esperar um pouco. Talvez você vai ser tratado como um apelido. Se você não está pronto ou pronta para fazer discutir isso com a sua família, quem sabe a gente não faz um meio termo aqui? Quem sabe a gente não faz alguma coisa intermediária por um tempo, para você experimentar, para você vivenciar, e depois a gente chega na sua família. E depois a gente te ajuda, ou a gente, né, e você se sente fortalecido o suficiente para conversar com a sua família. Entende? Porque o que eu penso, assim, que a gente tem que evitar são né, o 8800, né? Ou silenciar a criança que está explorando aquela possibilidade, que talvez até nem vingue, sabe? É uma fase da vida, às vezes vem misturado com outros problemas, com a família, consigo própria, outras tensões, etc. Então, dá esse espaço de experimentação com a razoável segurança, sem criar uma situação, né, que pode colocar, inclusive, né, a criança em perigo diante da família, né? É esse que eu acho que é sem querer ser, vamos dizer assim, sem acolher totalmente, né, sem falar sim, aqui você pode fazer o que você quiser e tal, porque não pode, é menor de idade, né? Mas também sem silenciar e sem impedir, sem criar muitos obstáculos para esse período de exploração da criança, sabe? Eu não sei, talvez vocês não lidam com educação infantil, mas na educação infantil, às vezes, a gente tem criança que vem para a escola, né? E elas querem, por exemplo, todo dia fantasiado de pirata, e elas falam, eu sou um pirata. Tá? Eu sou um pirata. E a gente considera que faz parte da saúde mental da criança explorar essa fantasia. Então, a gente brinca com a criança com isso, né? Claro, com adolescente nem sempre é difícil brincar, porque às vezes eles vêm muito bravos e, né, e aliás, às vezes despejando, né, as frustrações na escola. Mas se a gente conseguisse criar esse espaço, né, de experimentação segura, seria o ideal, eu acho. É porque realmente a mudança de nome, ela exige a família, a autorização da família quando a pessoa é menor de idade, né? Viu, Ana? Eu queria só complementar aí um pouquinho mais fundo nessa questão. Às vezes a gente tem aluno que, isso é normal pela idade, ele se assume com uma identidade, já se assumiu com a família, mas a família continua não aceitando hipótese alguma. Inclusive procura, entra em contato com a direção, que não aceita e não, nem discutiu o assunto. Bom, é um menor de idade. Tem um pai e uma mãe responsável e a gente está respondendo para a instituição. Por mais que a gente tente mediar o assunto, já existe um conflito ali instalado na família. A gente está no dia a dia com um jovem que tem uma identidade e, ao mesmo tempo, a gente é cobrado, pelo pai, pela mãe, pela família, que seja respeitado o desejo dos pais. Né? E às vezes, então, quer dizer, essa mediação acaba não sendo possível, de tanta barreira ali. Como que a gente lida enquanto instituição? Porque quando a gente se dirige um professor, um funcionário, independente de estar ou não numa função de direção, como que a gente se dirige a esse aluno que escolheu um nome social com uma outra identidade de gênero, mas a família não permite isso. Não, tô dizendo. Eu acho que o nó aí, né? Acho assim que o objetivo é que essa criança compreenda que ela não pode, que esse jovem compreenda que ela tem esse limite, sabe? Que vai ter que esperar ir para a faculdade, vai ter que esperar fazer 18 anos para poder resolver isso aí, né? A regra, ela não admite, né? Que ela é bem clara, assim, né? Quer dizer, é assegurado aos discentes o direito ao uso do nome social, mas é um direito exercido por meio dos seus representantes legais, né? Então, infelizmente, né,
é uma situação assim sobre a qual eu acho que acho que o que resta, né, a instituição fazer é tentar fortalecer esse jovem, sabe? E falar, olha, apesar desse nome, se você ainda não ter o seu nome, o nome que você quer, né? Ou talvez até encontrar um apelido, sabe? Vamos encontrar então um apelido que todo mundo possa te chamar desse apelido, sabe? Que não faça ainda a transição total, mas pensa em um apelido, alguma coisa que seja que possa ser reconhecido pela comunidade como algo aceitável, né, para ser usado, que não vai confrontar o pai, não vai confrontar a mãe, enquanto, né, ela ainda não tem essa independência. É um trabalho bastante difícil e ele exige essa coesão da comunidade, né? Esse trabalho, vamos dizer assim, essa disponibilidade da comunidade de professores, dos técnico-administrativos que estão trabalhando nas diferentes áreas, né, de compreender esse dilema, né, e agir como adulto na situação, né? A família ainda não aceitou, a criança está explorando essa situação, provavelmente com um esforço pessoal e um sofrimento pessoal também muito grande, sofrimento para todo lado, né? O que que a escola pode fazer? Tentar construir, né, algum tipo de caminho intermediário aí que permita as pessoas sobreviverem a tanta dor, né? E a tanto a tanta todo sofrimento, porque não é uma coisa fácil, né? Os pais que mais amam às vezes são, né? Não é falta de amor, né? Em nenhum caso. Eu queria só Tem. concluir esse aí assunto e já engatar uma, depois eu abrir para os demais. Mas, assim, é importante esse diálogo, essa tentativa de uma mediação, mas a hora que você chegar num ponto que tem que tomar uma decisão, o que tem que prevalecer é o maior responsável, É a norma. o desejo disso. E acho que é com essa realidade que o jovem tem que lidar, sabe? É uma realidade isso. Não tem muito jeito de escapar. Então, tendo isso, né, o que que você topa fazer, né? O que que eu posso te ajudar? De que maneira eu posso te ajudar? O que que seria suportável, né? Uma Certo. coisa nesse caminho. Ao inverso, você tem uma família que que aceita a identidade de gênero do filho, do jovem, que é menor de idade, ele vem, regulariza, formal ou informalmente já houve essa aceitação. Mas eu estou do lado de cá, estou dentro de uma instituição, uma universidade que preserva esses direitos, mas eu. No meu interior eu não aceito isso e eu não quero aceitar que uma identidade sexual agora tem que ser ter uma identidade de gênero e eu resisto aí em aceitar e aí eu estou ferindo um direito legal e ferindo o que é preconizado pela instituição, quer dizer, quando eu represento a instituição eu não tenho que colocar o meu pensamento. O meu conceito, eu tenho que representar a instituição, e nesse caso, a família, o jovem, ele está respaldado. É isso, É Ana. exatamente isso. E a pessoa pode sofrer sanções, tanto no interior da Unicamp, pode ser denunciada e a pessoa pode passar por um processo de averiguação, por conta de não cumprimento, né? Então, um processo disciplinar de não cumprimento de regras e normas, e ela pode ser processada também na justiça comum, sabe? Há regras bastante claras com relação a isso. A pessoa tem direito. Ela tem o direito, essa norma da Unicamp, ela apenas traz para a Unicamp uma regulamentação que já existe para o Estado de São Paulo, existe para o Brasil, né? E o Brasil é signatário de acordos internacionais, de leis internacionais que regulamentam isso. Então, não está mais na jurisdição dos indivíduos, sabe? Já passou. Tá certo. Bom, Suzy. Esqueci, o microfone está fechado. Temos mais questões aqui. Uma questão levantada é com relação ao uso da linguagem neutra, né? Então, a gente, às vezes, por exemplo, eu uso todas e todas, mas já li alguma coisa que
não é muito correto usar todos e todas, né? E a gente tem a questão da linguagem neutra. E nós somos uma escola, uma instituição de ensino. Como fica essa questão, Ana, da linguagem neutra? Olha, essa é uma decisão institucional, né? Então, por exemplo, eu cheguei aqui hoje e falei todas e todos, e as pessoas, e eu tenho dito em outros lugares, todas, todos e todes. Porque não é porque a gente tem um grupo enorme de pessoas que não se identifica com o todas e não se identifica com o todo. É porque tem um pequeno grupo e a gente quer garantir que essas pessoas se sintam incluídas, né, no que a gente está falando, etc. É, a linguagem neutra é uma discussão, é uma decisão institucional, é uma decisão coletiva, não é? E a gente, como comissão, a assessora lá que lida com essas questões de gênero e sexualidade, a gente está fazendo uma proposta de que a Unicamp, vamos dizer assim, progressivamente adote a linguagem neutra nos seus canais de comunicação, né? É, a linguagem neutra já existe, vamos dizer assim, parâmetros muito bem consolidados, há um consenso sobre como que a gente deve utilizar quais são os termos, né, quais são as declinações, como que a gente deve fazer, e é uma questão de implementação, que não é simples, porque é muito papel, é muito. Você imagina, a Unicamp tem milhões de sites, a gente teria que usar. Então, o que que o colégio pode fazer é uma reflexão. Né, se vocês tiverem vontade, achar que é o caso, e pensar, né, se vocês gostariam de assumir uma mudança nessa direção. Né. É considerado uma linguagem mais inclusiva, é considerado. Porque ela tem a questão da linguagem neutra, mas ela é também uma oportunidade para que todos os termos, né, que são ali, estão em circulação na comunidade, eles possam ser de novo acessados, avaliados, para ver se eles não estão também provocando, se eles não são indicadores, né, de vieses aí, inclusive raciais, né? Então, ainda não existe, assim, vamos dizer, não é uma norma, né, mas é um convite para que as instituições, elas realmente caminhem na direção de adotar uma linguagem mais inclusiva. Basicamente, gente, é uma linguagem que permite todo o conjunto da comunidade se sentir representado. Mas, Ana, isso ainda não está regulamentado na Unicamp, na universidade, né? Desculpa, não. Isso. Desculpa. Não, que isso. E isso já foi discutido? Ou que ponto que está essa discussão dentro do Conselho Universitário, vamos supor, Incipiente, não chegou no Conselho Universitário ainda. Não chegou, é. Como que talvez a universidade enxergaria se uma unidade, um órgão, enfim, um setor da universidade comece a usar essa linguagem até em seu meio de comunicação, tudo? Como que isso pode ser visto? Isso ainda está numa esfera ainda muito inicial. Muito inicial, é. Eu sei que tem universidades federais, eu acompanho algumas, e a gente vê que eles já usam, assim, normalmente a linguagem neutra. Mas a Unicamp, eu não vejo o A uso gente está de. atrasada, a gente está atrasada, está bem atrasada. Agora, E há, assim, algumas pessoas que já querem utilizar essa linguagem. E aí a gente também é colocado, na condição que estamos, a gente é questionado. Escuta. A Unicamp permite, a direção permite que se use essa linguagem neutra, e aí vem o argumento atrás disso. Nós estamos formando jovens que vão prestar vestibular, não é uma escrita ainda reconhecida, oficial, até que ponto? Então, quer dizer, isso internamente mesmo. Então, eu trago isso dessa maneira bastante clara, porque é uma situação que já está ocorrendo. Então, o convite para você não foi à toa, porque são situações que já vem ocorrendo aqui que a gente precisa de uma luz. acho bom saber, sabe? Acho ótimo, porque essa é uma discussão que a gente vai. É uma das nossas frentes de trabalho agora nesse primeiro semestre. E talvez a gente possa contar com vocês para poder aprofundar um pouco a discussão. Com relação aos vestibulares, eu não ficaria muito preocupado, sabe? Porque a própria ideia de norma culta, né, ela é uma ideia que está colocada em discussão hoje no currículo do ensino médio.
Então, os diferentes registros, as diferentes formas. Quando você adota a linguagem neutra, você não desconhece a outra linguagem, né? Você só vai apresentando essa outra forma de falar, né? Então, não quer dizer que o jovem vai ficar isolado do mundo e não vai ver, né, a norma, a maneira como a outra, vamos dizer, outras formas, né, de se referir a isso vão ser, estão sendo, né, mobilizadas na sociedade mais ampla. Eu creio, assim, que provavelmente, então, é interessante essa pergunta, eu não tinha pensado por esse ângulo, que precisaria de uma norma, né? Eu acho que a gente pode rapidamente produzir algum tipo de entendimento que venha com uma assinatura do reitor de que as unidades estão autorizadas a utilizar a linguagem neutra, se elas assim o permitirem. Eu nem sei se precisa de autorização, mas eu vou verificar isso, porque eu acho que a Unicamp, ela zela por uma certa uniformidade. Então, talvez a discussão vá ficar um pouco nesse ponto aí. Será que a gente faz uma mudança, então, e dá um prazo aí para que, sei lá, em tantos anos a Unicamp toda, né, migre para essa outra linguagem? Ou será que a gente autoriza eu vou me informar e eu te dou uma resposta mais Eu objetiva. agradeço, Ana, porque a gente lendo o regimento universitário, os estatutos, ele aborda de maneira clara a questão racial, de gênero, social, mas a questão da escrita neutra, por exemplo, Tá. Eu acho que isso a gente consegue resolver em totalmente março. omisso nesse assunto. É, Então. eu acho que talvez um entendimento bom, não sei se vocês concordam, gente, é essa assim, ó, a Unicamp vai fazer uma transição para a linguagem neutra e as unidades têm liberdade para fazer essa transição no ritmo que elas quiserem, que elas puderem, etc. E aí a gente define uma série de orientações para fazer isso de uma maneira que seja uniforme, né? É, eu penso assim como você, porque a universidade ela avançou nos últimos anos bastante nas questões sociais. E é um ponto que a gente não pode deixar de reconhecer que a sociedade está lutando por esse espaço também. E a universidade reflete, né, a sociedade, Perfeito. tem que discutir. Eu concordo. Tá, ótimo, Não sei ótimo, se os fico colegas tranquila. concordam, mas eu concordo. Outra questão que foi levantada durante esse momento, né, é a questão dos banheiros. Como que fica a questão da utilização dos banheiros? Então, esse é outro ponto sensível, delicado, porque justamente a Unicamp não vai ter, por enquanto, condições de fazer banheiros a mais nas estruturas que já estão construídas, né? Então, o que tem acontecido também é uma solução caso a caso. Algumas unidades já não têm banheiros masculinos e femininos. As pessoas, quer dizer, desculpa, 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 tem os banheiros masculinos e femininos, mas as pessoas utilizam de acordo com o que elas definem que elas são, né? De acordo com a sua identidade. Então, não tem marcação de banheiro, etc. Num colégio, eu acho que o que talvez possa haver, não sei qual tipo de demanda e que tamanho de demanda que vocês têm, é talvez, também, né, tem que ver a estrutura física. Outras soluções, por exemplo, que foram tomadas, então tem essa, algumas unidades têm banheiro masculino e feminino, e a pessoa entra de acordo com a sua identificação, a auto-identificação, e tem unidades em que separaram um banheiro, esse banheiro não tem gênero, sabe? E aí as pessoas que não se conformam com o gênero sexualizado, né, do sexo, elas utilizam esse banheiro. E então, vamos dizer assim, são soluções que estão sendo tentadas aí, que as unidades estão tentando também responder, né, da maneira como elas podem, em função da sua infraestrutura, a essa demanda. Então, não existe uma regra, sabe? Teria que ter uma conversa mesmo, talvez uma discussão, seminários, cada um, né, dá uma opinião, etc. E aí cria-se uma solução que seja, vamos dizer assim, que seja suportável para todo mundo, né? Uma solução que as pessoas com as quais as pessoas possam conviver. Uma preocupação nossa nesse assunto é assim:
Nós temos dois alunos, um ingressante e um já de, acho que é terceiro anista, né, Suzy? Terceiro anista, que esse ingressante já prestou o nosso processo seletivo com a nova identidade social dele, autorizado pelos pais, tudo certinho. Então, ele já ingressa na escola com uma identidade atual. E o do terceiro ano mudou a partir desse início de ano. Então, hoje nós temos oficialmente dois alunos com uma identidade de gênero atualizada e que difere da identidade sexual. Se eu estou falando certo, até você me corrige, por favor. Difere da identidade sexual. Como ele se identifica determinado sexo hoje, vamos supor masculino, essa é a nova identidade, é a identidade atual, ele deve, pode utilizar o banheiro destinado Masculino. para os meninos, Sim. mesmo eventualmente ele visualmente as pessoas a quererem enxergar como pela identidade sexual. Sim, ele pode. Mas ele pode optar. Ou ele vai para a nova identidade? Você vê que é até difícil de formular a pergunta, porque é difícil para a gente lidar. Mas você acha que ele vai querer usar qual? Ele já Eu manifestou? acho que a nova identidade não, porque ainda nós não retornamos para o presencial, mas a Então, gente já provavelmente ele é, surgiu provavelmente. esse assunto aqui. E a hora que for usar o banheiro, qual banheiro que vai usar? Bom, vamos perguntar, porque a gente não sabe. Provavelmente não vai ter problema, assim. Eu não vejo problema por parte da pessoa. Talvez o problema surja algum problema da parte das pessoas que são os usuários comuns daqueles banheiros, para falar, ah, não, eu não me sinto à vontade. Não sei, pode acontecer. Agora, se acontecer, aí é o caso de fazer um trabalho, né, de sensibilização, aceitação e discussão. Inclusive, porque essas coisas, às vezes, as pessoas tomam um susto e depois elas conhecem a pessoa, elas vão se sentindo mais à vontade, vão percebendo que não tem problema, etc. Né? A pessoa tem o direito de usar o banheiro no qual, né, ela se identifica. Inclusive porque, se você for pensar, ela poderia ter chegado na escola e vocês nem ter sabido que ela tinha uma nova identidade, né? Então, essa nova identidade nem sempre ela, vamos dizer assim, ela é conhecida como nova identidade, né? Então, não se questiona. A ideia do nome social é justamente você não questionar o lugar da pessoa, né? Você aceitar que a pessoa está naquele lugar. Então. Existe experiência, eu estou falando, sabe, de juventude. Então, Menor de 18 anos. nós já existe casos, por exemplo, começa num ambiente, no caso, um ambiente escolar, um ou outro aluno que tem uma nova identidade, como você acabou de dizer, e ele começa a utilizar o banheiro de acordo com a nova identidade. Pode ter algum mal-estar para ser resolvido, isso é superado, mas de repente tem aquele outro aluno que ele quer usar o banheiro que não de acordo com a identidade dele. Depois ele, mas não é porque ele se identifica com aquela outra identidade, é porque ele quer aproveitar e entrar no outro banheiro lá para ver. Pode acontecer isso. Aí não Aí pode, né? você questiona e fala, não, mas é que eu me identifico aqui. Quer dizer, é uma Então, saia justa. mas você já teve esse caso real? Porque Não, menino mas fica é que querendo entrar em banheiro de menina não para olhar a tenho esse menina, caso ele real, mas geralmente tem horror. pode acontecer. Ó, em termos assim, muito abstratos, pode acontecer, mas é muito raro, porque geralmente menino que tem essa atitude, né? Assim, ah, eu quero ver as meninas no banheiro, né? Eu quero entrar, eu tenho uma curiosidade. Ele vai detestar ser identificado como alguém que está transicionando para menina, né? Para feminino. Então, não sei, se surgiu a situação dessa, eu vou ficar muito surpresa, sabe? Eu vou te contar. Embora eu acho que eles possam até fazer tirar onda, falar, ah, então agora eu vou, tarará, mas eles estão tirando onda. Não é uma coisa verdadeira, né? Não é uma coisa real. E aí eu acho que tem a questão
qual é a ideia do nome social, né? A atribuição de uma ideia, reconhecimento de uma identidade. Então, as pessoas que estão querendo frequentar o banheiro do outro sexo, vamos dizer assim, elas podem ser convidadas a falar, não, então você faz a sua transição e aí nós vamos autorizar. Já que nós temos banheiros aqui masculino e feminino, cada um entra de acordo com a sua identidade. E você tem, né, que manifestar essa identidade antes de escolher o banheiro. Poder Não, porque escolher. é isso mesmo. Olha, essa é uma discussão muito importante. É uma discussão que tem, não sei se vocês acompanharam recentemente, teve um grande debate nas redes sociais, porque algumas pessoas importantes na Inglaterra, inclusive assim, mulheres feministas, eram contra, né, esse banheiro por atribuição da identidade de gênero. E teve uma. Então, assim, não é uma coisa. Vocês não estão falando de coisas simples, sabe? Coisas já tão resolvidas, coisas óbvias. Vocês estão falando realmente de questões onde. É nesses momentos em que as tensões em torno do sistema de gênero, né? Essas tensões aparecem. Não é simples, sabe? Então, realmente tem que lidar com certo cuidado, mas também sem se deixar. Né? Sem. Porque menino é menino também, né? As jovens e os jovens, eles são. É isso que Eles eles lidam acham. melhores que a gente, né, com a situação. Isso é fato. Lidam. E tem a questão do respeito, né? Então, entender que tem que respeitar os colegas, respeitar as colegas. Acho que. Professor André pediu a palavra, hein? Boa noite a todos. Boa noite, professora. Obrigado pela presença. A minha dúvida é o seguinte: a senhora apontou, né, que caso haja alguma questão, algum impedimento relacionado à questão do banheiro ou qualquer outra coisa, que se faça uma discussão, né? Aí é uma questão que eu tenho muita dúvida: como que seria feita essa discussão sem expor a pessoa, né? Se ocorrer um caso, né, de transfobia, por exemplo, na sala de aula, como abordar? Eu peço para a pessoa sair e a gente discute, ou discute na hora, não sei qual é o grau da pessoa estar segura de si com relação ao novo gênero, a essa transição. Então, eu fico realmente sem saber como lidaria num diálogo com a turma, por exemplo. Essa é uma questão super importante, né? Porque eu penso assim, sabe? Quando eu estava falando da discussão, eu estava falando em termos abstratos. Se precisar fazer uma discussão na comunidade do colégio sobre como que a gente vai fazer a atribuição de banheiro, por exemplo, sabe? Desculpa, se for preciso tomar uma decisão sobre isso, vamos fazer uma discussão ampla, sem nomear ninguém, né? Como é que nós, como comunidade, queremos fazer a atribuição? Agora, se a atribuição já está masculino e feminino e cada um entra de acordo com a sua identidade, pronto, já está colocado isso. É uma regra da instituição, né? E aí, os problemas que forem surgindo podem ser negociados. Vamos pensar qual é o problema que surge, vamos pensar concretamente. Então, o Zé Roberto falou desse caso aí, né, em que o menino que se identifica como menino, ele quer tirar uma onda e entrar no banheiro das meninas, e aí ele vai falar, ah, eu não, eu estou transicionando e tal. Bom, é uma brincadeira, né? É muito difícil. O sistema de gênero é algo muito arraigado, sabe? O menino que está querendo ver menina, né? Isso que eu estava querendo dizer. Ele pode fazer de brincadeira que ele está transicionando, mas ele vai ficar super envergonhado. Ele não está, se ele for realmente chamado ali na Xuxa, né? Falar, bom, então tá, então transiciona e você vai usar o outro banheiro. Não, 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 é brincadeira. Ele não vai, eu acho que não vai entrar. Então, esses aproveitadores, assim, sabe, brincando, não estou querendo pesar a palavra, né, porque nós estamos falando tudo de menino, mas eu acho que esses casos, a gente tem que ver concretamente como é que eles surgem para poder lidar com eles. Não, não antevejo muito problema. Agora, homofobia tem que ser lidado com muita severidade, da mesma forma como a gente lidaria com racismo, sabe? Então, se você tem um aluno que se dirige a um colega negro e ele diz alguma coisa ofensiva, você sabe exatamente o que você tem que fazer, sabe? Homofobia é a mesma coisa,
sabe? Se você tem um colega, uma aluna que se dirige, ou um aluno que se dirige em termos ofensivos, que são ofensivos, assim, misóginos, em termos de gênero, a uma colega, né, desrespeitoso, você sabe como agir. Então, com a homofobia é a mesma coisa. Não pode, não é aceitável. Nossa universidade não aceita isso. Então, a pessoa está passível de ser enquadrada nas normas, enquadrada em todos aqueles capítulos e artigos e parágrafos que impedem que a pessoa, vamos dizer assim, que fazem valer, né, os valores da nossa universidade. Então, não sei, André, se eu captei aí exatamente qual era a questão, mas é isso. Começou a fazer gozar. É saber, a gente tem só um minutinho que eu já falo para a Carolina, eu deixo conversa com a Carolina, mas a gente vê o tempo inteiro, por exemplo, na sala de aula, menino, né, desacatando as meninas, não deixando elas falarem até o fim, fazendo gozação, quando elas apresentam uma opinião que eles acham que é ridículo, às vezes nem acham que é ridículo, mas é porque as meninas estão falando. Até nessa idade de ensino médio já passou um pouco, mas isso no ensino secundário, lá segunda parte, é típico, né? Que eles estão ali, acontece muito. Então, cabe à instituição não dar uma resposta firme, né? Dar uma sinalização muito firme, isso não é aceitável. Nenhuma dessas formas de discriminação, de maltratamento de grupos é aceitável. Tem leis muito claras, né, contra isso. Obrigado. Não sei se... Olha, se eu posso falar alguma coisa? Olha, o problema de banheiros tem, que é interessante pelo seguinte, até a parte de higiene, quer queira, quer não, meninos, quando vão urinar, são descuidados, e às vezes urina em volta da bacia, lá onde uma outra pessoa pode sentar. Então, nem todos tomam o cuidado de levantar a tampa e nem todo, é claro, e pode usar o mictório, né? Mas eles não são cuidadosos. Então, e a menina que vai usar depois dele, né? Como é que fica a parte de higiene no caso aí? Ou vai ter que ter um funcionário constantemente limpando o banheiro, né? Isso eu acho que deve ser pensado, verificado, né? Porque, vamos dizer, as duas partes... Quer queira, quer não, tem aparelhos excretores diferentes, né? O homem tem uma maneira de urinar e a mulher tem outro sistema. Então, não sei se também, a não ser que faça uma cirurgia, já venha completo, com a cirurgia feita para não ter diferença mesmo, né? Mas é complicado a história de banheiros por causa disso. Não é questão de discriminação nem nada, né? Agora, outra coisa importante é que todos têm educação, né? E a malandragem de realmente entrar em banheiro, ou o menino entrar na banheira de menina para ver, isso é bem, já é coisa antiga, até muitas pessoas, tinha homem que se fantasiava, se vestia de mulher para transar com a mulher do vizinho, sem que o vizinho percebesse que era um homem que estava ali, né? Isso acontece, né? Mas, enfim, vamos analisar bem essa parte de banheiros, como que deve ser. Okay? Exato, talvez, né? A Denise falou aqui, os ambientes que possuem como é que é a expressão que ela usou? Sanitizante interno é bem bacana. É claro, eu acho que é uma questão de educação. As pessoas têm que zelar pelo colégio. Tem que zelar no banheiro. Banheiro não é terra de ninguém, né? Banheiro não é o lugar da bagunça. Tem que zelar pelo colégio. Então, se tiver, né, excepcionalmente os banheiros, não sei se vocês vivenciam isso, né? Aqui na Unicamp eu nunca ouvi falar dos banheiros masculinos serem especialmente sujos ou desarrumados, ao contrário, né? Que circula professor e aluno pelos mesmos banheiros e os banheiros são bem mantidos e tal. Eu não sei qual é a experiência de vocês, mas eu acho que pode haver um esforço, né? Eu acho que você falou muito bem, um esforço de educação, olha. Os banheiros têm que ficar arrumados, sabe? Inclusive porque banheiro de menina, às vezes, é insuportável também, né? Mas eles são bem limpos, sim, bem mantidos. Né? O público é bastante alto, mas dá para o professor usar os banheiros que os alunos usam normalmente, sim. Mas isso, de repente, uma situação pode acontecer. Pode. Sim. Agora, nenhuma menina senta em privada, né? Então, quanto a isso. A Carolina, pedagoga, acho que
pediu a palavra também. Ok. Carolina? Com licença, posso? Professora, boa noite, gente. Professora, sempre muito bom te ouvir. Então, muito obrigada, antes de tudo. A minha pergunta vai um pouco na direção do que o professor André perguntou, porque quando tu falas, assim, eu me pego muito, assim, eu atuo como pedagoga, então me pego muito pensando em como levar isso para os alunos. Então, por exemplo, para os professores, eles receberam orientações muito claras, tanto da instituição quanto da direção, sobre as sanções que envolvem possíveis homofobias ou qualquer tipo de preconceito dentro da universidade. Enfim, assim, eles receberam essa informação. A minha grande, assim, o meu grande medo é o como levar isso para os alunos. Então, quando tu falaste, falaste sobre, com o professor André, falaste sobre tentar lidar com situações concretas e pontuais, também é uma abordagem que eu costumo, enfim, tentar levar, assim, embora nem sempre seja fácil, mas eu tenho muito receio, assim, de encontrar alguns alunos bastante resistentes. Porque, como tu mesma falaste, assim, esse sistema binário de gênero é uma coisa assim, muito estruturante para algumas relações e para algumas pessoas. Então, tipo, eu queria perguntar primeiro assim, se existem sanções específicas assim, para discentes alunos que reproduzem algum tipo de homofobia, transfobia, são as mesmas dos docentes, se isso já chegou a acontecer na Unicamp e... embora eu saiba que, obviamente, deve ter acontecido em graduação, pós, assim, mas como que foi o desfecho, como que isso foi levado para os alunos, assim, e se teve alguma prática de conscientização, alguma dessas, assim, algum exemplo, assim, de algo que foi feito nesse sentido? Ó, pergunta ótima, deixa eu aproveitar para falar duas coisas. Primeiro, é o seguinte, eu acho, né, que nós estamos num momento em que os jovens, a gente... eles têm que, inclusive, a instituição tem que dar uma contribuição para a formação dos jovens, porque eles vão chegar no mercado de trabalho e eles vão viver a vida fora da universidade, fora do colégio, em que essas questões estão colocadas na justiça comum, né? Então, não tem muito escapatória mais. A pessoa vai arrumar um emprego numa grande empresa, se ela tiver atitudes misóginas, homofóbicas, racistas, ela não vai fazer uma carreira. Ela vai ser demitida, ela vai ser, sabe, ela vai ser expelida da instituição. Então, nós temos uma responsabilidade de garantir que esses jovens estejam preparados para esse novo ambiente. Além disso, eu acho que nós temos uma responsabilidade de garantir que esses jovens contribuam para esse ambiente mais tolerante. Então, que eles possam se educar enquanto eles estão aqui. A única coisa que eles têm para fazer, né, nesse período da vida, que a nossa sociedade construiu desse jeito, a infância e a juventude, esses jovens, vamos dizer assim, né? Esses jovens adultos, a gente, que são os universitários, a gente tem... O que a sociedade fez? Né? O que nós fizemos como sociedade, não só do Brasil? A gente decretou que esse é o período que eles têm para se desenvolverem, né? Para crescerem como pessoas, para se produzirem como pessoas. Então, é uma fase em que eles estão para isso. E aí cabe à instituição criar todos os mecanismos possíveis para poder garantir que eles recebam as informações, que eles construam, né, um sistema de valores ou que desafiem o sistema de valores pré-concebido que não funciona mais nesse mundo em que a gente está vivendo. Então, assim, a minha sugestão seria, até a gente pode trabalhar juntos, montando assim, não sei se eventos, mas iniciativas que possam garantir essa conscientização e essa sinalização do sistema de valores que opera tanto no colégio, né, como na universidade mais ampla. Então, eu tenho algumas escolas aqui em Campinas que elas comemoram, elas celebram o dia, né, da... Eu esqueci o nome que eles usam. É uma ideia relacionada à igualdade, aos direitos de gênero, sabe? Então, nesse dia, uma escola que eu conheço, os meninos são convidados a vir de camiseta rosa, sabe? Eu vi com alguma peça da roupa cor-de-rosa. Eles fazem, e aí nesse dia tem palestras, tem vídeo, tem alguma coisa que vai despertando, né, os alunos para compreender o processo social histórico que nos levou a essa situação.
Então, de fato, né, eu entendo bem, né, o que a Carolina está dizendo, não é um dado da natureza, as pessoas não chegam necessariamente, né, num colégio como uma universidade como a Unicamp, já dominando, já tendo interiorizado o sistema de valores que a universidade, que o colégio, né, preza. Esse sistema de valores, ele também tem que ser ensinado, é nossa obrigação, né, contribuir para que ele possa ser apropriado para esses jovens e interiorizado. Então, eu acho que vale a pena, né, a gente talvez pensar em umas ações de conscientização, sensibilização, educação, que possam levar, contribuir para isso. A gente está à disposição, Carolina, a gente pode montar alguma coisa junto, para trabalhar junto, assim, fazer alguma coisa que seja significativa para, né, essa comunidade específica. Obrigada, professora. Bom, ainda falando, então, sobre de ambiente de trabalho, que a gente está, que a gente forma técnicos, profissionais, o nosso corpo docente, em sua maioria, eles mantêm um vínculo com o mundo do trabalho, até porque a nossa carreira não exige dedicação exclusiva. Isso é importante, a própria carreira ela foi pensada nesse sentido de ter os profissionais do mundo do trabalho aqui como educadores também, porque, afinal de contas, a gente está formando profissionais. E ainda a gente se desenvolveu com essa cultura de que, para ir para uma empresa, para o mundo do trabalho, tem que ter uma postura diferente, que é responsável, é cheio de... Você vai para uma empresa, são regras, é horário, não se discute muitas coisas, ou pelo menos tinha esse conceito. E ainda assim... E ainda hoje a gente ouve muito nesse sentido. Talvez nas grandes corporações, organizações já multinacionais, esses direitos eles estão bem preservados ali no ambiente da organização. Mas é comum a gente ouvir que no chão de fábrica a coisa é diferente. Entendeu? Então lá tem regra, não se discute, tem que ir... O homem tem que ir de homem, a mulher tem que ser mulher e não se discute. Então, isso ainda, eu acho que ainda está longe da gente ter a segurança, a tranquilidade, ter esse conceito de que nós estamos formando os profissionais, sim, estamos, mas para um novo mundo do trabalho, que também defende e preserva os direitos das pessoas. A gente vê até de grandes organizações aí na TV, isso constantemente, que, principalmente questão racial, né, que discriminou uma pessoa pela cor da pele e tudo. Então, eu acredito que a questão de gênero, ela também continua e talvez até ainda mais velada nesse ponto de discriminação dentro das corporações. E isso, então, é difícil, porque a gente lida com esses profissionais, os profissionais estão aqui, são profissionais de muito conceito, E que tem essa experiência, que traz essa experiência no dia a dia aqui para o nosso colégio, porque é natural, ele lida, ele está formando um profissional para amanhã depois estar numa empresa, e ele traz essa experiência. Sim, esses dois pontos que eu estava mencionando, viu, Zé? Eu estava falando, olha, por um lado, né, a gente quer preparar os jovens para esse mundo que já mudou, né? Então, dependendo da empresa que você vai, dependendo da sua posição, né, na empresa, você vai lidar ali com um corpo de colegas, né, um conjunto de colegas que já estão lá na frente. E aí você quer que sua estudante esteja preparado para esse mundo. Não vai ser aquela pessoa que não vai poder fazer uma carreira porque não está, né, atinando para que lado o mundo está indo. Ao mesmo tempo, né, a gente quer também que os nossos estudantes sejam agentes de mudança. Né? E para serem agentes de mudança, eles têm, ainda bem que eles contam com os professores com essa experiência, eles têm que saber o que está acontecendo no mundo lá fora. Né? E o mundo lá fora é isso aí, essa contradição. Alguns lugares super avançados, outros lugares ainda, né, pelejando com questões do século XIX, vamos dizer assim. E aí, se eles souberem disso, eles podem talvez contribuir para a mudança, né? Contribuir para tornar esses lugares um pouco mais... como é que se diz, menos dicotomizados, né? Mais tolerantes, né? Mais respeitosos. Então, a gente
quer trabalhar nos dois, eu acho que não tem que esconder de ninguém, não tem que fazer uma fantasia, não é? Ai, porque está tudo maravilhoso, você tem que ir lá, tudo agora é tolerante, se você não for... Não, olha, presta atenção, tem lugares em que não é, então tem que desenvolver uma certa acuidade, né? Psíquica, inclusive, para interpretar o mundo, para perceber onde que você está pisando, né? Esse lugar. Inclusive porque nossos estudantes são muito bem formados e nessas alturas, eu imagino que eles até consigam escolher, né? Eles conseguem, olha, essa empresa não me interessa, porque olha esse ambiente lá, só tem gente que fica discriminando os outros e uma conversa chata, que não me reconheço com esse grupo, eu não quero trabalhar lá, eu quero trabalhar em outro lugar. Então é importante, né, eu acho que eles saberem o valor deles, eles saberem a função deles, vamos dizer assim, o que, que eles podem fazer pelo mundo e saber o que, que é esse mundo, né. Então eles têm muita sorte, eu acho, de ter professores e professoras tão conectadas, né, com essa diversidade que é o mundo do trabalho no Brasil. Muito bom. Obrigado, Ana. O professor Sandro pediu a palavra. Professora Ana Maria, boa noite a todos e a todas. Obrigado pela sua fala e pela elegância com que tratou esse tema tão espinhoso, né? E muitas vezes eu penso que os estudantes, eles tratam essas questões com muito mais leveza e desenvoltura do que nós, não é? E eu fiquei pensando aqui em umas imagens, por exemplo, quando o padre Júlio Lancenotti é fotografado com indivíduos trans, não é? E isso acaba chocando alguns, né? E ele diz, olha, é importante acolher e não julgar, né? De forma análoga, eu acho que uma instituição de ensino também tem que ter essa postura, não é? Acolher e não julgar no primeiro momento, porque, afinal de contas, é o que se espera de uma comunidade de aprendizagem. Dito isso, né, do ponto de vista humano, eu lembro também da abordagem, por exemplo, de Edgar Morin, quando fala de uma ética planetária, né, esse problema nos afeta, esse problema é nosso, não é? Ou então, da obra de Leonardo Boff, que também trata dessa questão do cuidado, né, e da necessidade de termos hospitalidade, não é? E essa questão, muitas vezes, é tratada como um problema. Mas eu gostaria de recuperar uma fala da senhora quando fala desse mundo do trabalho que já não é o mesmo, que já está em transformação, não é? Então, hoje, por exemplo, é muito comum empresas consultoras de diversidade. A diversidade não é vista como um problema, a diversidade é vista como um valor competitivo, inclusive. Então, muitas organizações, né, por exemplo, não sabem como selecionar profissionais do público LGBTQIA+. Eles não sabem como fazer isso. E, portanto, contratam outras empresas que têm mais competência, têm uma expertise nisso, né? Por quê? Porque há uma compreensão de que diversidade é uma vantagem competitiva e não um problema, né? Equipes mais diversas, mais plurais, mais produtivas, mais inovadoras, né? Então, estou lembrando aqui, várias instituições têm vice-presidentes de diversidade, de multiculturalismo, de interculturalidade, então esse mundo está mudando, né? Então, aquilo que, por vezes, é visto como problema, me parece que nós temos que começar a encarar essas questões como uma espécie de pretexto para a formação dos nossos estudantes, não é? Uma formação que seja plural, que seja inclusiva, que seja mais antenada com o mundo que já está aí, que já está em mudança. E gosto muito dessa ideia, né, de que alguns dos nossos estudantes podem pensar num dado momento que naquela organização eu não quero trabalhar, porque ela não me respeita. Ela não respeita uma ética planetária de acolhimento, de hospitalidade, de respeito ao outro, que, como eu disse há pouco, não é uma ameaça. Ele apenas é diferente.
Não é? Então, gostaria de ouvir sobre essas questões. Obrigado. Obrigada, André. Não, eu acho que eu não poderia dizer melhor do que você já disse, sabe? É, eu acho que o nosso desafio é justamente tentar, com essa nova geração, né, fazer também a contribuição, entender claramente que há uma contribuição que a nossa instituição pode dar para esse mundo, né? E eu acho também que a gente não tem muita escolha mais, né? Não sei se vocês viram, tem uma mudança, vamos dizer assim, na valorização da diversidade, que ela também acompanha um marco legal que exige a diversidade, né? Então, não sei se vocês viram há pouco tempo, uma empresa aí, ela tirou uma foto, né, dos funcionários no teto de um prédio, foi bem falado, e só tinha funcionário branco, sabe? E essa foto circulou no jornal, eles fizeram a propaganda, eles tiraram a foto e falaram, ah, nossa empresa está comemorando não sei o quê, colocaram aí numa rede social qualquer. E aí alguém falou, ó, que absurdo, a sua empresa só tem pessoas brancas? E o Ministério Público abriu uma ação contra a empresa está respondendo a uma ação, está tendo que fazer um termo de ajuste de conduta. Vocês percebem? Então não está mais... passou aquele tempo em que era uma coisa de foro íntimo, sabe? Uma decisão. Há uma mudança importante nas leis do nosso país, na maneira como o nosso país pensa, né? E nosso país, nossa sociedade, né? Pensa o nosso sistema de valores, e é inescapável, né? Eu acho que... E assim, para alguns, né, no grupo no qual eu me incluo, isso é... A gente está trabalhando por uma sociedade melhor, né? A gente já tem pesquisas que mostram, por exemplo, que grupos diversificados produzem melhor, né, Sam? Isso que você estava falando. Há grupos que, se você tem uma equipe que tem pontos de vista diferentes, por que, que as pessoas têm pontos de vista diferentes? Porque elas tiveram formação diferente, porque as experiências de vida delas foram diferentes, porque o contexto em que elas viveram, em que elas foram socializadas, foi diferente. Esses pontos de vista diferentes agregam valor para aquilo que está sendo produzido, aquilo que está sendo pensado, né? Isso acontece no mundo corporativo, isso acontece na universidade, nos grupos de pesquisa, a gente vê isso, né? E, então, é um valor para o qual a gente tem atentado, né? E tentado também colocar a nossa universidade claramente, né, orientada para contribuir para esse processo, né? Obrigado, professora. Obrigada a você. Muito boa, né? Ótimo contar com a sua reflexão aí. Agradeço. Acho que o Carlos Leite levantou a mão de novo. Uma outra coisa que é muito importante, eu acho, é a educação, né, dos alunos, dos componentes todos aí, porque pode haver assédio. Esse que é o problema, muitas vezes, uma pessoa de determinado sexo começa a assediar, né, o outro, isso não é certo, né? Então tem que haver educação, tem que ter, e a responsabilidade da escola também, porque às vezes um aluno mais velho pode querer assediar um mais novo, né, ou a aluna, ou aluno mais, qualquer um deles. O que vai acontecer? Os pais vão também questionar isso aí. Então é importante que haja uma educação, um conceito disso aí, para evitar esse tipo de assédio, que a gente sabe que existe, todo mundo sabe que existe, e até crimes ocorrem devido a esse tipo de coisa, né? Então, isso que é importante, a gente conversar com os alunos nesse sentido, tá ok? Isso, e inclusive dar nome aos dois, falar aí, esse tipo de atitude X, Y, Z, não é aceitável, né? Porque, às vezes, a gente precisa falar mesmo, né? Deixar claro. Concordo. Obrigado, hein? Muito obrigado. Então... Suzy, tem mais alguma questão? Algum outro colega? Não, tranquilo. Algum outro professor? Eu queria conversar com a professora Ana. Quero aproveitar para falar que o professor Maurício está aí, que ele é membro da nossa comissão, nessa nova configuração da comissão, eu acho que eu vi o nome dele aí na lista, e é um grande prazer, então, ter, né,
uma pessoa do Cotil lá, porque a gente precisa desse contato concreto, né, com as unidades, e aí eu conto, né, assim, muito com a, sei lá, com essa interlocução, né, que a gente possa contribuir, trabalhar juntos para poder fazer toda essa iniciativa, né, que a Unicamp está levando adiante, mais significativa e sem muitas delongas, né, gente? Olha, eu, em nome de todo o colégio, a professora Camila pediu a palavra. Olá, Ana. Ana, eu queria perguntar sobre o guia, aquele guia que a gente fez o GT, se ele vai sair, se tem alguma previsão, alguma coisa assim? Olha, era um guia para... Ele ainda não saiu, é o guia dos funcionários, né? Que a gente estava... Das boas práticas, isso. Uhum. Então, saiu, eu vou passar para vocês, saíram alguns guias de boas práticas, eles têm, tá em discussão na Unicamp a produção, né, de um código, né, mais esclareça certos aspectos aí dessas questões mais que tem a ver com discriminação, igualdade, etc., e deve sair alguma documentação também em breve, mas o guia, aquele guia, a gente não, ele não saiu, ainda não finalizamos, não. Tem um guia de boas práticas, mas ele cobre uma parte da história, não tudo. Também esse guia para a Suzy a gente divulga aqui no site, para comunicar. Tá bom, já. Eu vou providenciar isso. Mais alguém? Bom, Ana, então, em nome de todo o colégio, agradeço demais aí a sua disposição em conversar conosco. Acho que a gente sai daqui hoje já com um esclarecimento maior sobre o assunto e um pouco mais seguro de como tratar essas questões. E o objetivo é a gente ter conhecimento para a gente poder contribuir com esses jovens, tudo, na formação deles, de uma maneira segura, assertiva, isso que é importante para nós. E respeitar o que a universidade estabelece. Tá? Eu que agradeço, viu, gente? Super obrigada pela oportunidade, e nós estamos lá, né, super às ordens, vocês saibam que o Maurício é o nosso, pode ser o ponto de contato, mas e também a gente está lá, tem um telefone, né, a Suzy tem o guia, a gente pode passar também com os números de contato e tudo, distribuir para vocês. E foi um prazer, foi realmente um prazer, eu sempre aprendo muito, eu preciso muito desses contatos para a gente ir acompanhando, né, como que as discussões estão ocorrendo nas diferentes unidades. Então, obrigada pela oportunidade. Ana, eu vou passar a palavra para a Suzy, para ela fazer o encerramento. Tá bom? Damos início, né, no dia de hoje, ao nosso terceiro ciclo de palestra de formação de professores em continuidade ao compromisso assumido por todos nós, né, no segundo semestre de 2020. Momento em que mergulhamos num processo contínuo de preparação, adequação para implantação da nova matriz curricular e regularização das leis que norteiam as relações humanas e pedagógicas de nossa instituição. E mesmo diante, né, mesmo distante e passando por momentos difíceis, né, que foi 2021, a pandemia trouxe para os nossos lares ou para os lares próximos aos nossos a realidade que até então pensávamos ser apenas noticiários de TV. E diante de todo o quadro, de todo o cenário, né, que se pintava, que se traçava, nós não desistimos. E isolados num monólogo pedagógico, muitas vezes, né, a gente sentia-se assim nessas aulas online, resistimos, caminhamos com o nosso trabalho para a educação e pela educação de nossos jovens. Sendo assim, estarmos em planejamento ou buscarmos uma formação contínua são características, são marcas. Estamos no caminho certo de sermos os agentes transformadores de inúmeras vidas e assim realizando nossa missão de educadores. Então, essa conversa na noite de hoje,
esse iniciar do terceiro ciclo vem nos prepararmos para sermos melhores, para sermos mais justos, para sermos mais coerente à realidade que nós temos hoje de mundo. E eu queria agradecer imensamente, Ana, de coração. Foi muito gostoso, foi muito bom ter a sua presença no nosso colégio. As nossas portas estão abertas. Eu tenho que agradecer muito, porque toda vez que eu te procurei, você gentilmente, prontamente, acolheu o nosso colégio. Então, eu registro assim, uma gratidão enorme pelo seu trabalho e pelo seu desprendimento para nos atender. Obrigada, viu, Ana? Foi, eu que agradeço, gente. Verdade. Bom, muito obrigado aí, mais uma vez. E está encerrado o evento de hoje à noite. Até a próxima. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite a todos. Obrigado. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite. Boa noite.